Seja bem-vindo a mais um vídeo do Cortes Cristãos. Antes de continuar, deixe um like nesse vídeo e inscreva-se no canal para continuar recebendo novos vídeos. Um apóstolo era alguém chamado diretamente por Cristo, pelo Cristo vivo, e que era testemunha da ressurreição, alguém que viu a Cristo depois da ressurreição. Só tem 13 pessoas que cabem nessa categoria no Novo Testamento. Os 12 e Paulo. Os 12 foram chamados diretamente por Cristo durante seu ministério terreno. Paulo foi chamado por Cristo na estrada de Damasco. Os 12 viram o Cristo ressurreto. Paulo viu o Cristo ressurreto na estrada de Damasco. E há uma diferença entre uma visão e uma aparição de Cristo. Visão é o que João teve lá na ilha de Patmos para escrever o livro de Apocalipse. Se você tem uma visão, se você está aqui e você tem uma visão de Cristo, só você está vendo, os outros não estão vendo. Mas se Cristo aparece, todos veem, todos percebem, todos ouvem ou pelo menos sentem que tem alguma coisa se manifestando. O que aconteceu no caminho de Damasco não foi uma visão que Paulo teve, mas uma aparição do Cristo ressurreto e glorioso. E era tão glorioso que a luz que emanava do seu corpo era maior do que o sol ao meio-dia. Tanto é que os companheiros de Paulo ficaram ouvindo a voz, né, vendo alguma coisa sem discernir o que era, porque foi uma aparição. Então Paulo diz lá em 1 Coríntios 15 que Cristo apareceu aos 12, apareceu a Cefas, depois a 500 irmãos, depois a Tiago, depois aos apóstolos e por último de todos apareceu a mim. Ou seja, Paulo está dizendo que o último a quem Cristo apareceu no corpo da sua ressurreição foi ele. Logo, ninguém que viveu depois de Paulo tem a condição necessária para ser apóstolo, que é ter visto o Cristo ressurreto. Então, nenhum desses homens viu o Cristo ressurreto, porque ele só apareceu pela última vez ao apóstolo Paulo. Então, não são apóstolos, falta a qualidade fundamental do apóstolo, que era ser testemunha da ressurreição de Cristo. Então eles não são apóstolos nesse sentido. Os apóstolos fizeram sinais e prodígios de verdade, ressuscitaram mortos, curaram aleijados, abriram os olhos de cegos, destamparam os ouvidos de surdos, sinais e prodígios que eram vistos em gente conhecida que tinha CPF, endereço, identidade, telefone e e-mail. E que você poderia falar com aquelas pessoas. Gente que era o aleijado da cidade. Todo mundo sabia que ele ficava à entrada do templo ali. Estou pensando aqui em Atos capítulo 3 e 4, a cura do aleijado à entrada do templo, na Porta Formosa. Todo mundo sabia que aquele homem estava lá, era aleijado há 30 anos, estava lá pedindo esmola. Todo mundo sabia quem era o aleijadinho do templo. Os apóstolos curavam gente assim. E você compara isso com os festivais de cura que você vê na televisão? Os apóstolos escreveram escritura. Deus os levantou para escrever o Novo Testamento. Todos os livros do Novo Testamento foram escritos ou por apóstolos ou por alguém associado aos apóstolos, como Lucas, como Tiago, como Marcos, como Judas. Os demais livros foram escritos ou pelo apóstolo Paulo, Mateus e João e Pedro. Homens que andaram com Cristo e que foram levantados inspiradamente para nos dar escritura. Esses homens que estão aí não são inspirados e eles não escrevem escritura, apesar de que Peter Wagner, que é o mentor intelectual disso nos Estados Unidos, ele diz que os escritos e as profecias desses modernos apóstolos, eles não contradizem a Bíblia, mas podem ser colocados ao lado como complemento. Agora, pegue uma profecia, uma palavra desse homem, e compare com a carta aos Romanos. Pega um livro de René Terranova, Geração Apostólica, e compara com a carta aos Romanos. E aí você vai ver quem de fato é inspirado de Deus ou não. Os apóstolos foram levantados para lançar o fundamento da igreja. É um ofício fundante.
é um trabalho de base. Eles estão no início da igreja. Eles interpretaram a pessoa de Cristo, a obra de Cristo, escreveram a respeito disso, fundaram as primeiras igrejas e estabeleceram as primeiras lideranças. É um trabalho de base, de lançar o fundamento. Fizeram isso há 2000 anos. Nós não precisamos mais de apóstolos, porque o fundamento já está lançado. Nós precisamos de pessoas que trabalhem e edifiquem sobre o fundamento dos apóstolos. Não nos são dadas novas revelações, nem novas doutrinas. A nossa tarefa é entender a doutrina dos apóstolos e ensinar a nossa geração. Paulo diz lá em Efésios 2 que a igreja está edificada sobre o fundamento dos apóstolos do Novo Testamento e profetas do Antigo Testamento. Esses grupos não existem mais, porque eles estão na base da igreja. Lá no livro de Apocalipse, João tem uma visão e ele vê a cidade santa, Nova Jerusalém. E a cidade tem 12 fundamentos, e em cada fundamento está escrito o nome de um dos 12 apóstolos do Cordeiro. O número 12 tinha uma razão, porque é o equivalente aos 12 patriarcas da igreja do Antigo Testamento, por isso o número é limitado. Paulo é um 13º que nunca quis ser igual aos 12. Ele mesmo diz que é o menor de todos, e ele fala dos 12 como sendo o número completo. Ele é um apóstolo extraordinário que Deus levantou para anunciar o Evangelho aos gentios. Mas 12 tinha um propósito, porque é o equivalente aos 12 patriarcas da igreja do Antigo Testamento. A igreja está completa, 12 patriarcas, 12 tribos no Antigo Testamento, 12 apóstolos no Novo, está fechado. Paulo é a única exceção. O sofrimento era a marca dos apóstolos. Se você ler 1 Coríntios, especialmente, capítulo 4, segunda carta de Paulo aos Coríntios, especialmente lá, Paulo dá pelo menos 3 relatos dos sofrimentos que ele passa por conta do Evangelho. Pegue a lista de sofrimentos de Paulo, que ele considera como marca do verdadeiro apóstolo, é o sofrimento por Cristo, e compare com o sofrimento desses apóstolos atuais. Vejam como eles sofrem. Vejam como eles sofrem. E compare com o sofrimento de Paulo, que diz que o sofrimento é marca do apostolado. Marca do apostolado. Não é nova, não é reforma e muito menos apostólica. O último ponto aqui que eu quero mencionar é que a grande resposta a essa questão é a gente analisar o Novo Testamento e perguntar quem os apóstolos deixaram como sucessores. Os apóstolos sabiam que iam morrer. Jesus disse para eles: ide por todo o mundo, pregai o Evangelho a toda criatura. Eles sabiam que durante o tempo de vida deles, essa missão não seria possível de fazer. Então, obviamente, eles estavam pensando em estabelecer pessoas que continuassem a obra deles. Quem eles estabeleceram à medida que foram morrendo? Quando Tiago morreu, lá em Jerusalém, decapitado por Herodes, Tiago, irmão de João, um dos primeiros apóstolos, ele não foi substituído. Ele não foi. Depois que os apóstolos foram morrendo, eles não foram sendo substituídos. Quem então ficou encarregado de levar adiante a obra apostólica? Quando você lê o livro de Atos, a resposta é clara. Onde Paulo chegava, ele estabelecia uma igreja e fazia eleição de presbíteros. Presbíteros. No livro de Atos, você começa a folhear o livro de Atos e de repente lá, já nos primeiros capítulos, você vê os apóstolos e presbíteros de Jerusalém. Apóstolos e presbíteros juntos, quando tem o concílio de Jerusalém, em Atos capítulo 15, está dizendo que Paulo levou o assunto aos presbíteros e apóstolos. Os presbíteros aparecem cedo na igreja, ao lado dos apóstolos, como aqueles que vão continuar o trabalho deles. E os presbíteros, eles são presbíteros que ensinam, que são os pastores, e os presbíteros que governam, que estão ocupados com a administração da igreja. Isso vai variar hoje em dia, não é? Isso a igreja evangélica adaptou a diversos sistemas de governo. Tem o sistema batista, congregacional, presbiteriano, mas basicamente o que nós podemos dizer é que o presbítero é o sucessor, qual seja o nome que ele tenha, dependendo da tradição religiosa, né? Da tradição eclesiástica.
Mas os apóstolos escolheram homens de entre a igreja. A esses homens não foi dado ordem de lançar fundamento, criar nova doutrina e escrever Bíblia, mas eles tinham que preservar o ensino apostólico, pregar o evangelho, batizar os discípulos, trazê-los para a igreja e evangelizar o mundo. Então é assim que Deus manteve a sua igreja e mantém até o dia de hoje. Não houve erro nenhum. O erro é tentar trazer de volta aquilo que Deus estabeleceu para um período da história. Os apóstolos eram um homem da transição da antiga aliança para a nova, do Antigo Testamento para o Novo. Foram pessoas levantadas para lançar o fundamento da igreja cristã. Nós não precisamos de apóstolos hoje porque os apóstolos verdadeiros, eles nos falam hoje. Nós ouvimos a voz de Paulo, de Pedro, de João. É só ler a Bíblia e você vai ter os apóstolos ali. Nesse sentido, a igreja é apostólica porque ela está edificada sobre o fundamento dos apóstolos. É uma pena, mas nós não temos nenhum outro veredito a não ser esse, de que se trata de uma grande usurpação, a busca indevida de um título que não pertence mais. A última coisa que eu vou dizer, e meu tempo já está terminando, é que às vezes se apela para Efésios 4:11, os cinco ministérios, e 1 Coríntios 12:28, Deus colocou primeiro apóstolos, depois profetas, depois mestres, depois dons disso, como sendo... como esses versículos são citados e interpretados como dizendo que apóstolo era um dom juntamente com aqueles outros que Deus pretendeu que continuasse para a igreja. Se apóstolo está na lista de Efésios 4:11, por que não continua? Só continua profetas e só continua pastores, mestres e evangelistas. A resposta é, e eu ofereço os detalhes da exegese no livro, se você fizer uma análise, apóstolo não é um dom. É a descrição de uma função, de um ofício. O apóstolo tinha muitos dons. Ele era mestre, ele era profeta, ele falava em línguas, ele tinha dons de curar, mas apóstolo não é um dom. É a descrição de uma função e de um ofício. Por isso que é dito, Deus colocou na igreja primeiro, porque eles estão no topo da hierarquia eclesiástica estabelecida por Deus, porque vieram primeiro e lançaram o fundamento da igreja. Mas não é um dom que a pessoa tem, não tem esse dom de apóstolo. Se você tomar a palavra apóstolo no sentido de enviado ou missionário, é outra coisa. Mas nenhuma dessas pessoas hoje usa o termo nesse sentido. Quando eles se chamam de apóstolos, é dizer que eles são iguais aos 12 e Paulo. A palavra apóstolo é usada no Novo Testamento para pessoas como Timóteo, Barnabé, Páfras, Andrônico e Júnias, Silas. São chamados de apóstolos, mas apóstolos no sentido de enviados, de missionários, nunca no sentido dos 12 de Paulo. Conclusão, então, nós temos que rejeitar plenamente esse movimento, rejeitar com vigor, é uma usurpação, é um modelo errado de governo, não é saudável para a igreja e nós veremos aí os resultados desastrosos disso. O que nós precisamos é de uma liderança sadia, pastores, mestres, que são presbíteros, que governem a igreja, que deem exemplo, que conduza o trabalho e que continue aquilo que os apóstolos já fizeram. Conheça também nosso Instagram oficial e nosso grupo de Telegram com mensagens exclusivas todos os dias.